Vitória Souza, com quase 3 milhões de seguidores em apenas uma rede social, tendo vários de seus vídeos de mensagens viralizados na internet, no podcast Inteligência Literária, diz que seus principais críticos são cristãos e que seu maior apoio é do meio secular, até de artistas como Léo Santana e GK. Eu imagino que dentro do meio evangélico não tenha tantas críticas. Claro que pode ter. É? Não, não. Vamos falar disso. Mas eu acho que quando você fura a bolha, eu acho que o pessoal que é fora da igreja entende menos do que quem tá dentro da igreja. Ou não, tô falando besteira. Você acha que dentro da igreja é Eu pior? acho que você É tá um mesmo? pouco Porque eu achei enganado. que quem tá vendo de fora Olha, não vamos falar entende. aqui, ó. Quem crucificou Jesus? É. Foram os próprios religiosos, entendeu? Então, a gente olha Dentro da pra. própria igreja. Sim, infelizmente, infelizmente, infelizmente. Mas Não por que vou você acha que generalizar, acontece? não. Não, Não não, vou claro que não. generalizar. Com certeza não posso generalizar. Eu Mas acredito até acontece que a maior sim, parte das acontece. pessoas se dá Eu força. acho que em todo meio isso É acontece, né? a minoria. Mas acontece sim também. E por quê? O que que falam? Qual que é a crítica? Por que que se incomodam, você acha? Por exemplo, quando. Eu vou até fazer o exemplo que você falou que você não sabia. Qual? Esse é um vídeo, um dos vídeos que Que viralizou viralizou. muito nas redes sociais É, eu e muita vi. gente não entendeu. O do iPhone é o último que viralizou, né? Pra caramba. Mas eu Isso. tava falando com seu pai que não, tem outros que viralizaram. 50 milhões. Tem outro que está com mais de 50 milhões Qual de que é? O visualização. É o da cadeira. da cadeira, É mas um é o que você vai exemplo falar da. agora? Não, é outro. Não, é um outro. É um outro que também. É Deus, né? É Então Deus, é fala Deus. sobre esse. Eu estava numa ministração e eu Tá. estava ministrando sobre Daniel, onde ele se destacou. Por que que ele se destacou? Quando Deus levantou ele para ser um ministro e administrar ali a administração dele, a administração governamental, ele começou a se destacar como ministro e os outros dois ministros que estavam junto com ele olhou para ele e falou: o que ele tem que eu não tenho? Por que que ele está se destacando e eu não estou? E aí eu usei esse exemplo porque ele tinha um espírito de excelência sobre a vida dele e ele se destacava. E aí eu usei o exemplo da luz. Da luz eu peguei um celular e eu fiz assim na cara de uma mulher que ela estava lá. Se eu fazer Ok. isso aqui na sua cara. Tá, Se quem eu fazer tem? isso aqui na sua cara. Que tem? Isso vai te incomodar? Claro. Vai te incomodar? Por que que Sim. vai te incomodar? Porque tem uma luz diretamente no meu olho. Vai se incomodar, né? Às É. vezes você perde até o rumo. É. Por quê? Por quê? Porque a luz, quanto mais forte, mais ela vai incomodar. Quanto mais ela brilha, Claro. mais ela vai incomodar. Então, se tá incomodando, é porque tá brilhando. Se tá incomodando, é porque tem luz. Então, a luz, ela só ilumina. Ela só incomoda aonde tem trevas. Porque onde a luz entra, as trevas têm que sair. A luz entrou, irmão, já era. Então incomoda. Jesus, ele era a luz. Jesus, ele era a luz. Então ele incomodava. Então tem pessoas que não conseguem entender o propósito de Deus na vida de cada uma dessas pessoas. Ah, mas por que que Deus está honrando fulano? Deus está honrando fulano porque é o tempo do fulano. Ah, então Deus não vai me honrar? Deus vai te honrar, mas há um tempo determinado para todas as coisas. Há um tempo determinado. Deus pode honrar sim, Deus pode fazer sim, mas nós precisamos entender que existe um tempo. Existe um tempo de espera da promessa. Eu esperei um tempo. Porque tem gente que olha pra mim pelo fato de eu ser nova e acha que assim, ah, a menina surgiu do nada. É. O vídeo viralizou, tava do nada. Não foi do nada. Não foi do nada, tanto que vocês acabaram de ver um vídeo meu com 4 anos quatro de vida. aninhos. E você tá com 17. Exatamente. Então, é sobre uma história. Deus, ele te prepara. Te prepara pra você viver aquilo. Então, é sobre isso, entendeu? As pessoas se incomodam, se incomodam. Mas Mas isso que tá falando é dentro da igreja. E fora da igreja, o acontece. pessoal que não entende, vê uma menina novinha falando de Deus e pregando, você acha que isso incomoda por quê? Não, pelo contrário. Não? Negativo. É? Meu maior apoio é do secular. Sério? Eu achei que. Dá pra selecionar, entendeu? Dá pra selecionar, tipo assim, as pessoas, não vou generalizar, mas tenho Mas que amigos e legal tudo mais que isso! apoiam no meio crente. Mas é a minoria, infelizmente. Poxa. Infelizmente, infelizmente. Se eu mostrar pra você meu direct aqui, ó, por Tá bom. exemplo, MCs, se não me engano, acho que foi ontem ou É, você não precisa nem anteontem. citar nome, de repente, se não quiser, mas. Ontem, depois eu vou citar o nome aqui, Mas você acha porque eu que acho se que. citar nome tem problema? Não, eu Ou não? acho que pra ele não vai ter problema, não. Ah, então beleza, então deixa. Olha quem mandou mensagem no domingo. MC Brinquedo. Falando das ministrações. Poxa. Entendeu? Falando das ministrações, não pare, continue, porque Deus tem Então tá usado a sua chegando vida. nas pessoas. Com certeza, com certeza. Então a gente vê, sabe? A gente vê hoje, o Léo Santana fez um repost do meu vídeo. Sério? Sim, olha. Olha que legal. Quer ver? Tá nos stories dele também, aqui, ó. Ele repostando aqui. Vai passando aqui que você vai Tá. encontrar, vai aparecer, ó. Aqui. Tá vendo? Então, Poxa, que várias pessoas, legal. várias pessoas. E também,
tem uma pessoa que até testemunhou, que eu vou falar também aqui, que é a GK. A GK? Isso, a GK. Ela me mandou uma mensagem também. E ela falando o quê? E ela falou assim, olha, tem pregações suas que me tiraram do buraco. Putz, que legal. Então são as ministrações da palavra. Ela passou uns momentos difíceis, né? E de repente o vídeo seu apareceu pra ela na hora certa. Sim. E você tem essa noção, né? Que sim, seus vídeos estão sendo compartilhados e tal. E estão sendo com vistos certeza por gente que nem sabe, né? Nem sabe quem é Jesus. E eu vou falar algo aqui. A palavra do Senhor, ela nunca volta vazia. Nunca volta vazia. A palavra do Senhor não volta vazia. Então, graças a Deus, tem muitas vidas sendo alcançadas. E o meu foco é esse. Entendeu? Meu foco é esse. Você pregar pra crente, você pregar... pra crente é fácil. Pra convertido é fácil. Pra convertido é fácil. Ele conhece a Bíblia, entendeu? Ele conhece. Agora eu quero ver você pregar para pessoas que não conhecem, entendeu? Então Deus, ele tem levantado, são estratégias que o Senhor tem me dado para levar a palavra para fora, entendeu? E a gente tem visto os resultados, a gente tem visto os resultados de tudo que Deus tem feito. Tudo que Deus tem feito é tudo para a glória de Deus. O que eu acho legal é que você faz umas analogias do cotidiano, com o dia a dia das pessoas, né? Sim. Esse vídeo do iPhone que eu achei legal, que as pessoas podem no começo dar risada e depois elas falam não, faz sentido, e prestar atenção. Essas analogias, você pensa antes para fazer as pregações ou é meio acontece na hora e você vai ver nos exemplos como funciona? Eu deixo o Espírito Santo me guiar, sabe? Tudo que eu faço debaixo do direcionamento de Deus. Então, essas analogias, todo mundo falando, Vitória, como é que você faz e tal, é natural. É algo natural que Deus olha, Deus me dá uma inspiração e vai e acontece. Entendeu? É algo natural. Por exemplo, às vezes eu olho pra alguma coisa e Deus fala comigo através daquilo. Porque, ó, tem muita gente que olha e fala assim, nossa, mas como assim? Ela pregar analogia? Pregar desse jeito? Não, mas Jesus fazia isso também, né? Sim, mas tem gente que... Ele olha e fala assim, não, mas claro, isso... que Jesus não falava de iPhone, né? Porque na época não tinha iPhone. Usava barro. Usava colheita. O cuspe, né, pai? O cuspe dele. Exato. Sim. Mas falava sobre plantio, falava sobre pesca. Falava, com certeza. Ele e falava. Se ele viesse hoje de novo, ele ia Figueira, falar sobre iPhone. Né? É. Ele ia usar exemplo de moto. Lembra? Da dracma, da ovelha. Tanto que, ó, eu vou dar esse exemplo aqui também, porque tem muitas pessoas que falam assim, Vitória, mas por que você prega em parábolas? Se você for buscar no dicionário agora o que é parábola, você vai entender que parábola são comparações e analogias. Comparações e analogias. Montadas como se fosse uma história. Isso. Comparações e analogias. Isso é uma parábola. Então, sim, Jesus pregava em analogias. Entendeu? E tem também uma passagem que os mestres da lei vão chegar em Jesus e vai falar assim, por que que você anda com as pessoas de má fama? É. Aí o que que Jesus vai fazer? Cobradores de impostos, prostitutas. Exatamente. Por quê? Aí Jesus, ele vai usar o quê? Analogia, parábola. Lembra quando ele fala da ovelha perdida? É. Da dracma. Então, Jesus, sim, ele usava parábolas. As analogias que Deus tem dado, essas estratégias. Deus tem dado essas estratégias e muitas vidas têm sido alcançadas para a glória de Deus. Muitas vidas. Amém. Porém, tem pessoas que vão falar, que vão criticar, entendeu? Porque assim... Ah, iPhone supor, não tem na Bíblia, iPhone. iPhone não tem na Bíblia. Como você fala de iPhone? Claro que não tem. Herege. Não tá na teologia. Exato. E tem muita gente... eu acho muito legal. Tem muita gente que fala assim, mas... isso não tá na teologia, você deveria pregar teologia, deveria pregar isso, irmão, de verdade, se for pra me falar de hermenêutica, homilética, tanto que, eu vou falar um pouquinho de teologia, porque eu não fiz teologia, mas meu pai já fez, tá? Até porque eu nunca vi uma menina de 16, 17 anos fazer bacharel ou doutorado, né? Nunca vi. Mas o meu pai, ele sempre me ajudou, e existem três linguagens de pregar, figurativa, literária e alegórica. O que é alegoria? É isso, é usar de imagens. Usar de imagens, ilustrações, analogias. Então não adianta a pessoa olhar e falar assim, não, tá na teologia, tá. Alegoria, linguagem de pregar.